You know anyone? Eu como essa porra. Aumenta, aumenta. Tira o microfone direito. Tá uma rola no microfone. Welcome to the jungle, where I'm from again, where I'm from to where you are, and what do you guys get? We're the next game, we're the ones who, we're the ones that are in the war, but the ones that got to be, we're the jungle. Welcome to the jungle, what you bring it to you? Welcome to the jungle, when you take it day by day. When's the point of the rock to be said? Why they got to gay? What? When I'm sexy girl, when I want to leave, and run that I'm in the world, cause why don't get to be in the jungle? Welcome to the jungle, when you bring it to shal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 a. Yeah, yeah. I don't want to be. Tá bom. Uso. Tá bom, pronto. O jumento é o maior incentivador. Sim, do Coringa. É. São pessoas assim que fazem o nosso trabalho crescer. É verdade. Ah, eu sei que vai crescer. Olha lá ele. Também fãzão. Ah, lá, né? Tá vendo? Já vamos. Vamos criar uma hashtag Coringa no Rock in Rio. Mas se Pablo Vittar está, pensou? Ele também pode, né? Estão botando até Pablo Vittar, imagina o Coringa. E aí? Já está inscrito em nosso canal? Sim? Então não esquece de ativar o sininho, né? Para você receber atualizações de tudo que a gente faz. Aqui rola notícia, fofoca, história, porra, mágica, porrada, tiro, escolhação, facada. Tudo que tu empresta, que tem que prestar também. Tá aqui no nosso canal.